Kong do Oráculo. Pela iluminação bastante peculiar neste momento, para você que não está nos vendo, mas para você que está nos ouvindo, é o que a gente chama de lamparinas da perdição, as lanternas do Hades, a iluminação típica do inferno. Porque a coisa fica feia a partir de agora, gente. Essa coisa de Egídio, meu lateral, jogou no meu Palmeiras, no meu Flamengo, joga no Cruzeiro. Isso a partir de agora não existe mais, gente. O oráculo não alivia, Egídio. Preparado? Estamos. Alguém vai te ajudar? Por que estamos? O Egídio. Adraldo. Pergunta número 1 no ping-pong do oráculo com o lateral esquerdo do Cruzeiro. Egídio. E aí, Egídio? Agora é o oráculo contigo, Egídio. Peraí, minha voz tá estranha, pô. Muda aí. Alô? Alô? Agora sim, eu falei. Egídio. Nosso professor Mano Menezes deu uma entrevista garantindo que com ele no Cruzeiro, eu, aliás, você jogaria bem. Chegamos à conclusão que o seu futebol tem sempre o dedo do Mano. É você perguntando pra você mesmo, não temos nada a ver com isso, velho. É, o Mano, minha volta pro Cruzeiro, de ter a oportunidade de trabalhar com o Mano, eu digo que eu cresci bastante com o trabalho. Opa, isso aí. Opa, isso aí. Trabalho do Mano. Isso aí. Saiu-se muito bem. E ele frisou, hein, velho. Olha, você evitou de tomar uma bola nas costas agora. A pergunta número 2 no ping-pong do oráculo. Egídio, quer dizer, eu mesmo. Quer dizer, você, de 2007 a 2012, nós fomos emprestados para Paraná, Juventude, Figueirense, Vitória, Ceará e Goiás. Como é que foi passar na mão de tanta gente? Pô, que Egídio, mais traíra esse aí, velho. Fui emprestado, como você falou, bastante vezes do Flamengo para os outros clubes. E ali eu pude mostrar o meu trabalho, realmente de jogar e não ficar no banco como eu ficava no Flamengo. E isso realmente de ser emprestado e jogar nos outros clubes emprestado, isso aí eu ganhei experiência, amadurecimento. Agora, eu sempre era emprestado e depois eu voltava. Então, criou experiência, mas não passou na mão de muita gente, não. Ping-pong do oráculo do Egídio com o Egídio. Pergunta número 3. Egídio, em 2012, no Goiás, você, quer dizer, eu, o Egídio, fomos considerados o rei das assistências no Brasil. Como você se sente dando mais assistências que a Bruna Surfistinha? Que esse ano de 2018 se repita como 2012, né? Que a gente seja o rei das assistências no Brasil, mas assistência é de eu enfiando a bola pros meus companheiros. Porque esse negócio da Bruna, opa, superar a Bruna Surfistinha, você, assistência pra caramba, hein, velho? Pergunta número 4 no ping-pong do oráculo do Egídio para o Egídio. Egídio, olha, nós de novo, né? Eu, quer dizer, você, em 2014 fomos bicampeões no Cruzeiro. Como era o seu cruzamento com o Moreno em campo? Eu cruzava as bolas pro Moreno, pro Borges, Ricardo Goulart. Então eu espero que esse ano eu cruze bola, continue cruzando bola pro Sassá, pro Fred, Arrascaeta, enfim, Thiago Neves. Você não tá nem aí pra escolher, você quer cruzar, né, velho? Exatamente. Que fizeram uma piadinha de gata, me chama de Egídio, vamos cruzar. Boa. Pergunta número 5. Tá mandando bem o Egídio aqui. Ping pong do oráculo do Egídio com o Egídio. Egídio, em 2015, no jogo do Palmeiras contra a Chape, o árbitro Jailson Macedo Freitas já me expulsou, aliás, expulsou você, nós, né? E 5 minutos depois pediu pra tu voltar. Nesses 5 minutos, você ou ele fizeram o número 2, hein? Nesses 5 minutos aí, eu acho que
Ele comprovou que ele que fez o número 2. Verdade. Pergunta número 6. Parece que não termina nunca, né, Gide? Mas é isso. No final você fica, putz, parece que jogou 90 minutos. Mas vamos lá, mais uma do Egídio com o Egídio. Aí, Egídio, o Diogo Barbosa foi pro Palmeiras e você veio pro Cruzeiro em 2018. Desde criança você curte o troca-troca, parceiro? Que isso, velho? Não teve troca, né? Não teve troca. Ele foi contratado pro Palmeiras e eu fui contratado pro Cruzeiro. Então não teve troca e nem quando o pequenininho também tinha troca. Gente, quem que fez isso, né? Nem precisava ter entrado nessa intimidade. Mas agora a pergunta que encerra o ping-pong do oráculo do Egídio com Egídio. E normalmente... minutos finais são mais complicados na partida, mas, você sabe disso. Mas... é defendendo um título agora, velho. Egídio, quer dizer, você, eu, nós já somos um lateral muito ofensivo. Quando você sobe, te dá segurança ter o Léo lá atrás pra cobrir você? Você ainda me vem com essa história que vocês saíram juntos ontem, velho. Pois é. Mas o que eu tô fazendo... dentro de campo, agora o que eu mais estou fazendo, eu estou priorizando, né? A linha de quatro ali atrás ali, eu não tenho subido muito ataque não, então eu não preciso de que ter segurança por trás não. Muito bom, mandou bem, Egídio.